Oi, tô vendo que vai passar na tela quem te é. O filme do Matt Damon, A Grande Muralha. Veja o nome inglês do filme, o nome original, o título original do filme. Esse filme é China e Estados Unidos. Esse filme é 2017. O filme de 2017 é ficção científica, suspense e ação. Seu lançamento foi na China de 6 de setembro de 2016. No Brasil de 23 de fevereiro de 2017. A Grande Muralha, o filme vai passar na tela quente, em 2019. Esse filme teve um orçamento de despesas para fazer esse filme de 150 milhões, arrecadou 334 milhões. A Grande Muralha. Esse filme tem uma crítica no site Hot Tomatoes de 36%. A fotografia principal do filme começou em 30 de março de 2015. E o filme mais caro já filmado integralmente na China. O mais caro na China. Se você gostou, curte. Seja bem-vindo ao meu canal TP Fan, fã de filmes de séries. Até a próxima. TP Fan, fã de filmes de séries. Se inscreva no canal.